do Grêmio! O cara é valente e esperto dentro da área. Experiência. Não deu na primeira. E eu vou te falar. Hoje não, hoje sim. Ficou dele e faço o gol. Não vou falar que é estranho. Vou falar que é bonito o gol. Muito, muito bonito pela situação que ele... A escolha que ele fez foi muito mais rápida.